dar condições para que os jovens que nasceram no campo permaneçam lá com produtividade e acesso à terra. Essa é a proposta do terceiro Festival da Juventude Rural, realizado essa semana aqui em Brasília. A presidenta Dilma Rousseff esteve hoje no encontro. A gente conversa agora com a repórter Isabela Azevedo, que tem mais detalhes sobre essa participação. Boa noite, Isabela. Olá, Aline. Boa noite a você. Boa noite a todos. Durante o discurso, a presidenta Dilma Rousseff falou sobre a força da juventude rural e destacou a importância desses trabalhadores para o crescimento do país e para a produção de alimentos de qualidade. Ela disse ainda que o governo atendeu às expectativas da categoria e agora 22 mil jovens trabalhadores rurais vão ter acesso à extensão rural e assistência técnica. A presidenta Dilma também comentou sobre a estratégia do governo para levar internet rápida ao campo. A internet é uma forma de te ligar com o mundo onde quer que você more. Se você mora no lugar mais distante, você pode conversar com outro lugar mais distante. Daí a importância da internet para a juventude de trabalhadoras e trabalhadores rurais. Por isso, o meu governo tem o compromisso e a exigência a cumprir no sentido de levar a banda larga para a região rural do Brasil. Presidenta Dilma também falou que o governo levou Minha Casa Minha Vida à zona rural e que os trabalhadores rurais têm acesso a cursos técnicos por meio do Pronatec. Ela ainda falou sobre o plano do governo federal para a reforma agrária. Nós temos de garantir que essa reforma agrária seja qualificada. Seja qualificada através de assistência técnica. Seja qualificada através do crédito. Seja qualificada através da compra induzida para se sustentar a demanda, o rendimento e as condições de vida no meio rural. Ainda durante o discurso, ali na presidenta Dilma Rousseff disse que a Fundação Banco do Brasil e BNDES vão apoiar empreendimentos coletivos de base familiar. Com você aí no estúdio. Isabela Azevedo, com informações ao vivo. Muito obrigada, Isabela, pelas informações.